Sorry I kept you waiting forever and a day. But now we're out here together with nothing standing in our way. Can you feel the attraction? Tudo bem com vocês? Hoje eu vim gravar mais um VLD. E de quem agora? Sabe de quem é? O VLD da Melissa, gente! Daqui a pouquinho eu vou estar mostrando ela aqui pra vocês, que ela tá deitadinha ali. Tá muito frio, né? E eu quero falar também que esse VLD também em parceria com a minha amiga Tati Antunes. Mas a brincadeira dessa vez tá um pouquinho diferente, vocês vão gostar, tá bom? As roupinhas que eu vou mostrar aqui, tanto o look 1 como o look 2 que eu vou mostrar, que vocês vão estar escolhendo aqui no meu canal, não é pra pôr na minha bebê Melissa. É, vocês vão escolher o look 1 ou o look 2 para a Tati Antunes colocar na bebezinha dela lá. Vocês vão escolher, então, o look da Rebeca, entendeu? E depois que vocês votarem aqui, que vocês escreverem no comentário o look que vocês querem, vocês vão lá no canal dela, assiste o vídeo também para estar escolhendo o look que eu vou pôr aqui na minha Melissa. Deu para entender? Hoje a gente fez uma troca, pra ficar bem diferente, ficar bem diversificado e bem legal pra vocês e pra gente também, né? Que brincar é bom, brincar é saúde, é tudo de bom. Então, ou seja, vocês vão ver a Melissa aqui, mas as roupinhas que eu vou mostrar é pra vocês escolher o look da Rebeca, que ela vai pôr o look que for vencedor aqui, é o que ela vai vestir na Rebequinha dela. E vocês vão lá, depois no final do vídeo, assistir o vídeo dela para escolher a roupinha que ela vai estar mostrando, que são dois looks também, para mim estar colocando na Melissa, tá bom, gente? Deu para pegar? Então vamos lá. Eu vou mostrar a Melissa como ela está agora, tá bom? Tá deitadinha aqui, toda gostosa, toda fofinha, quentinha, no cobertor. Mas não esqueça, se você ainda não é inscrito no canal, já clica no sininho das notificações, se inscreve também, deixa seu like, tá bom? E se você já é inscrito e ainda não ativou o sininho, ativa. E se seu sininho também já tá ativado, já dá o like então nesse vídeo, tá bom? Like ajuda bastante aqui no canal, tá bom? Vamos ver a Melissa então? E pra vocês saberem, a Laricinha tá dormindo. Vamos ver a Melissa? Até já, gente! Bom, gente, aqui tá a Melzinha toda enroladinha no cobertor. E agora eu vou estar mostrando pra vocês o que ela está vestindo, tá bom? Deixa eu abrir aqui. Ai, gente, que fofura! Ela brincando com as mãozinhas, que coisa mais linda, gente! Ela tá com a pepeta da Mini, tá com o headband em crochê que eu fiz pra ela com pérolas. Deixa eu ver se dá pra vocês verem, que agora já tá de noite, né? Tá com esse body personalizado que eu também fiz pra ela, né, de cupcake. Depois eu mostro outra hora pra vocês que ela tá brincando. Ela tá com a sainha jeans. Tá com as pernocas de fora, mas como tá enrolada no cobertor, não tem problema. E tá com esse sapatinho em crochê lindinho que eu fiz pra ela, muito delicadinho, ó. Combinando com o headband, tá bom? Então, eu e a Melissa agora vamos mostrar pra vocês os dois looks que vocês vão escolher pra Rebequinha da minha amiga Tati, tá bom? Pra ela tá vestindo na Rebequinha. E depois vocês vão lá e escolhem aqui pra Melissa, tá bom? Então, vamos às fotos, meninas! Meninas, eu e a Melissa viemos finalizar o vídeo pra vocês agora, já que vocês já escolheram o look que a Tati vai colocar na Rebeca, né? Vou deixar o link do canal da Tati aqui na descrição do vídeo, tá bom? Agora vocês vão lá e escolhem o que eu vou vestir aqui na minha Melissa, tá bom? Ou o look 1 ou o look 2, que tá lá no canal dela, tá bom? Foi uma brincadeira que nós decidimos fazer. Foi um VLD em parceria, meu canal Célia Fussi com o canal Tati Antunes. Tá, espero que vocês tenham gostado, tá bom? Eu amei, tenho certeza que ela amou também. Então, um grande beijo, fiquem com Deus, tchau e até os próximos vídeos. E assim que vocês escolherem, eu volto gravando vídeo com o resultado, tá bom? Beijo meu, beijo da Mel pra todos vocês. Tchau, meninas!